gente, bom dia, tudo bem com vocês? Eu estou bem, espero que vocês estejam bem também, gente. Bom dia, olha que dia lindo que está aqui, gente. Eu estou gravando hoje para vocês o meu dia, fazer um vlog com vocês. Para você que está chegando agora, seja bem-vindo ao meu canal, se inscreva, deixa o like, compartilhe com os amigos, vamos ser felizes. Gente, estou com a mão na boca, que eu tive um problema aqui na minha boca, eu quebrei meu dente. E vou sair da quarentena, né, com urgência para resolver esse problema, tá, gente? Estou de quarentena esses meses, tudo, nunca saí. Mas hoje vou ter que sair mesmo. E vou estar gravando tudo para vocês, tá bom, gente? Então vamos lá. Tô com um pouquinho de bagunça na minha cozinha. Vou mostrar para vocês que eu vou arrumar antes, que eu gosto de arrumar antes de sair de casa. Tomei banho. Mas eu gosto de deixar tudo prontinho, porque a gente sai e não sabe a hora que chega, né? Então vamos lá, gente. Gente, minha casa tá organizada, né? Geral, casa em geral, sala, os quartos. Eu levantei, forrei a cama, mas aqui, olha, a baguncinha de onde eu tava. Ontem eu trabalhei muito, lavei muita roupa. Então, tava muito sem coragem. Não lavei a louça da janta, panela que eu faço comidinha pros meus cachorros, né? Já coei café hoje, fogão super sujo. Agora eu tô cozinhando um ovinho pro meu esposo, que ele ama comer um ovo de manhã cozido. Aí eu vou fazer logo o café dele. Aí eu já lavo louça, limpo o fogão. E eu já coloco, gente, o feijão no fogo. Pra antes de eu sair, já deixar o feijão cozido. É rapidamente eu faço, né? E tá assim, ó, minha cozinha. Essa baguncinha, então eu já. Né? Tá essa baguncinha aqui, essa vasilha na mesa. Aí eu vou organizar tudo. Né, antes de eu sair, que eu gosto de deixar isso aqui limpo, porque quando eu chegar já é a hora de fazer o almoço. Gente, mesinha do café já pronta, já limpei tudo, ó, loucinha lavada, não vou guardar só quando eu chegar. Feijão já está cozinhando. Aí eu já lavo o arroz, deixo lavadinho aqui, já tá tudo organizado. Agora vamos tomar o cafezinho da manhã e terminar de cozinhar o feijão, nós já vamos lá. Galinha vai ter pintinho novo. Tão bonitinho, olha esse pintinho. E essas aqui só de 8. Gente, saindo aqui na quarentena, protegida, né? E vamos nós, nessa quarentena ali, quando a gente precisa sair, temos que sair protegido, né? Gente, eu vou mostrar pra vocês como que está a minha cidade. Olha a multidão de motos, gente, nessa rua. Isso aqui é que as pessoas estão tudo no banco, atrás da grama. Tá vazio, não tem ninguém, só tem eu aqui mesmo. Glória a Deus. Oi, gente, eu posso falar e sorrir pra vocês. Olha, meu sorriso. Consertei meu dente, graças a Deus, gente. Olha isso. Vou mostrar pra vocês. Tirei a máscara, né, gente? Tanto pra mostrar pra vocês como. Ai, é sufocante, eu não posso muito, gente. Devido eu tive embolia no pulmão, né? Embolia pulmonar. Eu só posso passar alguns minutinhos de máscara, gente. Não posso estar em aglomeração mesmo, porque eu não suporto máscara. Então, eu fui bem protegida, né? Eu ainda tô afegante. E foi muito bom, gente. Olha isso, que sorriso. Agora eu posso sorrir pra vocês, né?
No meu vídeo, meus 50 fatos sobre mim, eu falei pra vocês que eu gosto muito da risada. Eu estava sofrendo muito, gente, com o dente quebrado. Tava sem dente mesmo, fiquei esse final de semana inteiro sem dente. Então hoje eu estou linda, maravilhosa, graças a Deus, né, gente? Então é isso, eu ainda vou mostrar pra vocês como está a aglomeração, ainda vou passar. Acabei de sair do dentista, né, não tinha ninguém, marcou uma hora só pra mim, porque eu expliquei pra ele que eu não poderia estar muito tempo de máscara. E foi agendado só um horário pra mim, e graças a Deus não tinha ninguém, me atendeu só naquele horário, e foi maravilhoso, tá bom, gente? Então vamos lá, vou mostrar o resto pra vocês do meu dia, né? E vou... passei, gente, em algum lugar, tava muito aglomerado, né? Teve algum lugar que eu não gravei, porque as pessoas ficam olhando, né? Então a gente temos que ter cuidado, né? Pra gente não tá filmando as pessoas que não querem ser filmado. Mas o que der, eu vou mostrar pra vocês mais um pouco, tá bom? Vamos lá. Gente, assim está o centro da minha cidade. Ali é gente na fila pagando as suas lojas, suas contas. E... tá assim, os pontos de mototáxi. Aqui tá lotado, da verdura. Tá tendo bastante gente. Mas as pessoas estão sempre protegidas, né? Com as máscaras, pontos de mototáxi. E os pais de família precisam trabalhar, os pontos de verduras. E estão assim, ó. Supermercado novo que abriu, tá lotado. Farmácia vazia. Geralmente tá sendo mais os bancos que está assim aglomerado, né? Gente, lá vai meu esposo na loja ver se consegue pagar. Se não tiver muita gente, né, ele vai pagar a conta. Se tiver, ele volta, gente, naquela loja ali no Paraíba. E eu não tô saindo pra nada, gente. Eu estou sempre dentro do carro. Eu não estou saindo, gente, pra nada. Tô sempre aqui dentro do carro falando com vocês. Ali do outro lado é uma casa dos temperos, de embalagem, que eu gosto de comprar os temperos. Mas está lotado também, não vou lá. Meu esposo vai vir outra hora, porque eu tô precisando de tempero. E eu, como eu tenho imunidade baixa, eu não estou saindo pra nada. Tô só dentro do carro, gente. Não estou saindo. Meu esposo que sai, né? E resolve. Quando chega, já se higieniza antes de entrar dentro do carro. E é isso, gente. Já já eu tô voltando pra casa e mostrando pra vocês. Diminuiu bastante o foco na vista de manhã. Tava bastante. Gente, cheguei correndo fazendo a comida. Ó, queimei minha carne, gente. Olha isso, como queimou. Meu Deus, queimei a carne. Ai, gente, é isso. Fui tomar banho, né? Correndo, me higienizei, vim fazer a comida. Aí sentei um minuto pra respirar. O que aconteceu? Carne queimada. Marido fica bravo, mas é assim mesmo, né? Acontece. Já fiz o feijãozinho, ó, tá lindo, maravilhoso. Um arrozinho, saladinha já está aqui, ó. Ai, só vamos comer rúculas e couve, sabe? Sem tempero nada, que é pra bom pro estômago. Vou cuidar dessa carne aqui, vou ver o que que eu faço com ela, gente. Gente, refiz a carne queimada. Olha como ficou agora. Coloquei pimentão e cebola e ficou assim, gostosinho. Gente, é de tarde. Gente, é à tarde. Eu, depois do almoço, eu fui deixar toda a louça aí, gente. E fui dormir. Aí agora eu acordei, ó, pra mim lavar a louça. Mas antes, sabe o que eu vou fazer? Eu vou limpar de novo o fogão, também não sujou de novo. Aí tem essa loucinha, o demais tá tudo organizado. E agora eu vou, ó, tomar um cafezinho da tarde com pãozinho. É pãozinho velho, sabe? Passa manteiga e faz assim na frigideira. E eu amo, gente. Eu vou tomar um cafezinho. Adoro um cafezinho preto no copo, gente. Não gosto de xícara, de xicrão. Eu gosto de xícara pra tomar um leite quente, chocolate ou quick. Mas um cafezinho eu gosto assim. Gente, eu ia gravar pra vocês eu lavando a louça. Mas acontece que tava um barulho de carro na rua passando. Não deu. Ficou muito estranho. E aí, gente, eu lavei a loucinha, tudo lavado, garota já escorrendo. Ai, que tudo, a pia limpa, fogãozinho limpo. Olha a cozinha que perfeito, gente, tudo organizado. Olha, deixa eu mostrar daqui pra vocês.
Ai, gente, tudo limpinho, tudo organizado, isso é tudo, né? Então, gente, eu vou terminar esse vlog pra vocês, mas eu vou mostrar ali fora como tá. Quero mostrar aqui, gente, esse quintal, ó. Deu uma chuvadinha, né? Choveu. E olha as galinhazinhas, só tirou dois pintinhos. Aquela ali não é minha, da vizinha que vem, como nós não tem muro ali a porta, ó. Aí fica assim. Deixa eu virar a câmera pra eu. Então, gente, eu vim terminar esse vlog com vocês hoje. É bem simples, mas é cheio de amor e carinho, tá bom, gente? Olha como eu estou aqui. Tava limpando a cozinha, cuidando, né, gente? Então, eu vou terminar pra vocês. Que esse sorriso lindo, gente. Olha. De manhã eu nem pude falar com vocês, né? Mas é isso, gente. Com esse caju lindo aqui. Olha que coisa mais linda esse pé de caju. Gente, eu vou guardar esses caju pra mim. Tá fazendo uma torta pra vocês de caju. É, não sei se vocês já comeram, dá pra fazer coxinha também. Fica igualzinho, gente. Carne de frango. O gosto do frango fica igual. Então, gente, eu vou terminar esse vídeo aqui mandando um beijo pra Silvinha Cotrine, minha amiga Leia, Leia Cláudia e a filha dela Suelen, tá de Santa Catarina. Um beijo pra vocês. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.